Nos violões estão no palco Felipe Goulart e Yuri Menezes, no violino Pedro Kaltbach, no contrabaixo Rodrigo Maia e no acordeon Samuca do Acordeon. O vento é meu confidente, traz notícias e queixumes, carrega as dores do ciúme de quem tem sorte por paciência. O tempo não tem paciência de andar de mão com o vento, anda solito e atento na imensidão da querência. Na interpretação de O Que o Vento Nos Revela, vamos receber nesta grande final do Canto de Luz, Juliano Moreno. Segredos ocultos na escuridão. Quem sabe ouvir o silêncio que vaga pelas cancelas, vai decifrando as verdades que o vento sempre revela. O vento sacode o lenço, desgrenha as anchas do flete e canta um mantra constante, porém jamais se repete. O vento mescla os sotaques dos continentes que corta e traz o mundo que gira batendo na nossa porta. Carrega notas doídas que vêm de liras distantes, reponta acordes perdidos que o mundo fez dissonantes, tem restos e tempestades, traz lampejos de procelas. Por isso há o verbo do tempo nos revela. Por isso há o verbo no tempo que o vento nos querência, pulsando descompassado, e um morno vento avoengo que lembra o berro do gado. Nele o passado renasce, atemporal e inseguro, para projetar no presente as dimensões do futuro. Assim a vida acontece, alinha os nossos anseios, e o vento segue o caminho sem nunca apear dos arreios. Ele tropeia verdades, talvez por isso é silêncio.
a quietude que tenho por confidente. O vento patrulha as serras, o litoral, a fronteira, castiga a velha campanha, soprando a cordilheira. Floresce a rosa dos ventos e a vida cresce com ela. Vai decifrando as verdades que o vento sempre revela. Vai decifrando as verdades. Que o vento sempre revela.